Jogo complicado, jogo difícil, galera, mas a gente tá aqui na fé. Eu não quero nem pensar no jogo agora, só vou pensar lá dentro. Porque o nervosinho tá foda a pele, eu tô muito nervoso. Cadê esse ano? Vasco! Fala, galera, diretamente de São Januário. Hoje o Vasco enfrenta o Náutico. A gente espera que no final do vídeo estejamos felizes, né? Porque ganhar é obrigação. 4-0, eu vou no 2-0. E é isso, né? O importante é pontuar e vai dar tudo certo. Olha bem, olha bem, mas a goleada também. É isso. Vasco! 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 Vasco da Gama! Vasco! Juliana. Vamos dar um momento, né?
manter o resultado, conseguir segurar esse resultado aí pra gente garantir essa vitória, uma subida, se Deus quiser vai acontecer. Vai dar baixo, gente. Tamo junto, se Deus quiser, acompanha a gente aí, vai dar baixo. Diz com o jogo, não, mas é isso. Agora é tentar trazer um pontinho lá de Minas Gerais contra o Cruzeiro e depois jogar uma final contra o Londrina em São Januário. E é isso aí, Vasco da Gama.